Saudações, alunos da terceira série do ensino médio. Estamos começando mais uma aula de história. Aula essa que vamos abordar o milagre econômico brasileiro e as grandes propagandas que ocorreram durante o regime civil-militar. Propaganda, todo governo faz. Todo governo tem o direito de fazer propaganda dos seus grandes feitos. Porém, durante o período do governo Médici, ela foi especialmente usada. Foi uma prática muito importante para a ditadura militar de Médici. Então, qual o objetivo da nossa aula de hoje? É compreender o que foi o milagre econômico e seus impactos sobre a sociedade brasileira. E também perceber em que sentido se deu o uso da propaganda no regime militar. Então, nós vamos analisar primeiro o aspecto econômico do regime militar, alinhado aí com o aspecto da propaganda oficial do governo. Então, vamos retomar alguns conceitos. No aspecto econômico, como foram caracterizados os anos de 1960? Isso é, como foi caracterizada toda essa década economicamente? Então, aqui nós temos aqui um protesto de trabalhadores e cidadãos, aqui devidamente ilustrado. Certo? Para conter a crise econômica decorrente da crise do modelo desenvolvimentista do JK, aquele modelo que veio antes, na década de 50, o governo Castelo Branco aumentou impostos, cortou os gastos públicos, obteve bastante empréstimo internacional e incentivou a entrada de capital estrangeiro e também comprimiu o salário dos trabalhadores. Como que ele fazia isso? Ele não reajustava o salário com o índice da inflação. Então, se a inflação, por exemplo, foi de 20% no ano, ele dava um reajuste só de 10%. E assim, com o tempo, progressivamente, você ia corroendo o salário do trabalhador, diminuindo seu poder de compra, mas também deixando ele mais barato para os investidores. Então, a mão de obra brasileira se tornava mais atraente por ser menos custosa. Então, para refletir, nunca fomos tão felizes. Essa era uma frase apresentada como slogan oficial da TV nos anos de 1970. Entretanto, essa frase esconde uma contradição do chamado milagre brasileiro. Qual seria essa contradição? Isso nós vamos abordar ao longo dessa aula. Até 19... Esse cartaz aqui de propaganda, ele fala até 1964, lembre-se, 1964 foi o ano do golpe. O Brasil era apenas o país do futuro, o Brasil era apenas uma promessa para o futuro. E é que a própria propaganda já responde, e então o futuro chegou. Ou seja, em 1964 isso foi realizado. Essa é uma propaganda oficial de governo, justamente defendendo o regime que foi implantado no Brasil a partir desse ano. Isso aí vai se demonstrar também através da construção das chamadas obras faraônicas. À esquerda aqui nós temos a ponte Rio-Niterói, uma ponte gigantesca, que custou muito caro para ser construída, obviamente. E à direita nós temos a hidrelétrica de Itaipu, na cidade de Foz do Iguaçu. Essas duas obras faraônicas foram construídas durante o chamado milagre econômico. A gente dá esse nome de obras faraônicas devido ao grande porte delas. A ponte Rio-Niterói é uma ponte de longa extensão. A usina hidrelétrica de Itaipu, por muito tempo, foi a maior usina hidrelétrica do planeta. Hoje ela já não é mais, foram construídas maiores já. Mas por muito tempo ela foi a maior usina hidrelétrica do planeta. O que foi um milagre econômico? Então, idealizado pelo ministro da Economia, Delfim Neto, ocorreu no governo Médici. Se caracterizou pela combinação de três fatores conjugados. O primeiro, o crescimento da economia a uma taxa média de 11% ao ano, uma taxa bastante elevada. Índices de inflação relativamente baixos. Sim, nesse momento o regime militar conseguiu fazer um certo controle da inflação brasileira, que estava muito mal no período do governo de Jânio Quadros e de João Goulart. E a expansão do comércio exterior em mais de 3 vezes. Aqui, novamente, nós temos um livro que faz a propaganda do regime: Brasil, um país que vai para a frente. Então, tudo isso aí dava até um certo otimismo, que isso vai ser representado na propaganda, propriamente. O que que explica o crescimento econômico brasileiro? Bom, a combinação de fatores internos e fatores externos. Externamente, havia uma conjuntura econômica favorável. O planeta Terra como um todo estava em expansão econômica, o mundo capitalista como um todo. Então, você tinha o crescimento no Japão, nos Estados Unidos, na Alemanha Ocidental e também no Brasil. Era uma expansão global. E internamente, a adoção de uma política de incentivos fiscais para atrair investidores nacionais e internacionais.
Então, tinha toda uma política do governo procurando atrair esse capital para o Brasil, novas empresas para o Brasil. O arrocho salarial dos trabalhadores, como já falei, você reajustar abaixo da inflação o salário dos trabalhadores, que daí, ano após ano, vai deixando esse trabalhador mais barato. E trabalhador barato é uma coisa que vai atrair o empresário, né, ter que pagar menos salários. E o controle dos sindicatos, graças à política de repressão. Isso é, o DOPS, o SNI, então os sindicatos estavam sendo controlados. E eles não poderiam fazer greves ou protestos. E isso aí dava mais segurança também para o empresário estrangeiro que quisesse eventualmente se estabelecer no Brasil. Tá? E o desenvolvimento de mercado interno e das exportações. Tudo isso aí, então, são fatores que vão incentivar ao crescimento econômico nacional. Vai ser muito importante esses fatores para o desenvolvimento que então ficou conhecido como o milagre econômico. Vamos para a nossa primeira atividade de hoje. Eu trago aqui para vocês dois cartazes de propaganda. Um aqui, escrito Ame-o o Brasil ou deixe-o. Brasil, ame-o ou deixe-o. E o outro aqui com a bandeira do Brasil, enfatizando muito a parte do progresso do nosso lema nacional, ordem e progresso, e que ele coloca aqui: ninguém mais segura este país. Observe a imagem ao lado. Qual era o principal objetivo da propaganda oficial do governo? Vocês vão ter aí um tempinho para pensar e eu já retorno. Então, alunos, respondido? Vamos lembrar novamente, isso aqui é um exercício discursivo, portanto, eu vou dar uma sugestão de resposta. O texto não precisa estar exatamente igual ao meu. Certo? Então, qual era o principal objetivo da propaganda oficial do governo? A propaganda oficial era uma forma de demonstrar que o país estava se desenvolvendo e progredindo. Aqueles que não estavam satisfeitos deveriam deixar, então, o país. Assim, mascarava-se a repressão dos opositores ao regime estabelecido. Então, se você não gosta do Brasil, caia fora. Porque o Brasil está indo bem. Se você não gosta, você que cai fora. O problema é você. Certo? Mas vai ser usado aqui vários outros elementos da propaganda. Um deles que ficou bastante célebre foi a Copa do Mundo de 1970, em que nós temos aqui, justamente o Pelé erguendo a taça Jules Rimet ao lado do presidente, General Médici. Foi nesse período que deu bastante orgulho para o Brasil. O Brasil estava crescendo, desenvolvendo sua economia, nós conseguimos o tricampeonato. Primeiro país a conseguir um tricampeonato de Copa do Mundo. Então, isso ajudava o clima de otimismo e o clima de orgulho nacional que a própria propaganda queria se utilizar. Inclusive, foi nessa Copa aqui que surgiu aquela música: 200 milhões em ação, pra frente, Brasil, salve a seleção.
Interessante enfatizar o para frente Brasil. Certo? E também, em 1961, foi criado o Campeonato Brasileiro, que amplamente é assistido por toda a população do Brasil, que gosta muito de futebol. Nesse contexto aí, então, nós vamos ter as obras faraônicas aqui também. Então, durante esse período, foram construídas grandes obras, como a Ponte Rio-Niterói, que a gente já visualizou, a usina hidrelétrica de Itaipu e também a rodovia Transamazônica, com 4.223 quilômetros de extensão. Aqui nós temos um trecho de obra da construção da Transamazônica. Essa Transamazônica ela tinha sido planejada para ligar, através da rodovia Piauí até o Acre. Tá? E essa última consumiu um dinheiro que o país não tinha, não foi concluída e deixou aí muita dívida para o Brasil. Tá? Então essa obra nunca foi devidamente concluída. Mas era importante demonstrar, na propaganda do governo, que o Brasil era capaz de realizar grandes coisas. Então vamos para mais uma atividade. Quais eram os interesses do governo Médici no uso da propaganda das obras faraônicas? Vocês vão ter aí um tempinho para pensar e eu já retorno. Então, alunos, responderam? Quais eram os interesses do governo Médici no uso da propaganda das obras faraônicas? Bom, ao fazer o uso intensivo da propaganda e da divulgação dessas grandes obras, o governo procurava criar um clima de otimismo quanto ao futuro econômico do Brasil e a gestão do governo na época. Então, eles procuravam demonstrar essa capacidade que o Brasil tinha de fazer coisas grandes. Essa capacidade aí estava mostrando o quê? Que o Brasil tinha futuro e que o governo sabia o que estava fazendo. Ele geria com excelência o Brasil. Isso tudo, é claro, dentro da propaganda oficial do governo.
Mas e o outro lado do milagre econômico? Quais são as contradições que aconteceram através desse milagre econômico? Bom, em primeiro lugar, você vai ter um grande aumento das favelas, nas periferias das grandes cidades. Então você vai ter esse aumento aí da pobreza urbana. Outra coisa, os baixos salários e a perda de poder dos sindicatos. Então os trabalhadores vão perder a representatividade, vão perder a fala política. E com aquela política de arroucho salarial, de você sempre reajustar o salário abaixo da inflação, com o tempo o salário vai cada vez mais perdendo o seu poder de compra, ano após ano. A grande concentração de renda, o pessoal das classes mais elevadas vão conseguir aumentar a sua renda, enquanto o pessoal das classes pobres vão perder a sua renda. Isso aí é outro sinal do aumento dos pobres, do aumento da pobreza no Brasil. A mão de obra precarizada no campo, os chamados boias frias, que não tinham o devido direito à legislação trabalhista, como um trabalhador urbano tinha. Então você tem essa mão de obra bastante precária. A perda de propriedade dos pequenos agricultores e conflitos no campo. Não foi realizada nenhuma reforma agrária ou garantia para os pequenos agricultores, para os grandes havia, mas para os pequenos agricultores não. E houve também um baixo investimento em saúde e educação. Essas duas áreas sociais, muito importante, principalmente para as classes mais pobres, que dependem da saúde pública e dependem do ensino público. Não tem como pagar particularmente por essas necessidades deles. E quando vai acontecer o fim, então, do milagre econômico? Esse milagre econômico, ele acaba uma hora, tá? A partir de 1973, por motivos internos e externos, o milagre econômico começa a dar sinais de seu esgotamento. Quais são os motivos externos que nos permitem perceber isso? Bom, o fator externo vai ser reflexo da crise do petróleo devido a vários conflitos que aconteceram no Oriente Médio nesse período. E entre os fatores internos aqui, devido aos baixos salários, a maioria da população já não conseguia comprar o que as empresas produziam. Então você tinha novas empresas se estabelecendo no país, você tinha um mercado interno que não conseguia comprar. As empresas produziam, mas não tinham para quem vender dentro do território brasileiro. Isso, consequência do arroucho salarial, do reajuste abaixo da inflação. Isso vai gerar problemas, inclusive, para as próprias empresas, que perdem o mercado consumidor. Vários estudos também mostram que esse período foi marcado pelo desvio de verbas, isso é, pela corrupção. Muitas pessoas falam que durante o regime militar não havia corrupção no Brasil. É uma balela, gente. Havia corrupção, sim, no Brasil. Só que devido à lei de imprensa e à censura, não havia a divulgação da corrupção. Como a gente vivia num regime autoritário, não havia essa transparência de você poder verificar os gastos públicos, para onde foram, quais empresas receberam recursos, quais empresas receberam mais recursos. Você não tinha nenhum organismo para fiscalizar as contas do governo, tá? A lei de imprensa impedia essa divulgação. Você divulgar informações assim, você poderia ser considerado subversivo. E nós sabemos o que o regime militar fazia com os subversivos. Mas vamos então para a nossa última atividade de hoje. E nós temos que analisar essa tabela aqui. Ela é uma comparação da distribuição da renda no Brasil entre 1960, 1970 e 1976. Tá? Então, a primeira data é antes do regime civil-militar, a segunda é durante o período do milagre econômico e a terceira um pouquinho depois, quando cessou o milagre econômico. E ela analisa a população economicamente ativa em porcentagem. O quanto eles participavam da renda nacional. Então, olha só que interessante. Os 50% mais pobres, em 1960, participavam de 17% da renda. Em 1970, 14%. Em 1976, 11%. Os 30% seguintes, em 1960, 27% da renda. Em 1970, 22%. E em 1976, 21% da renda. Já os 15% seguintes, participavam em 60 de 26% da renda. Em 1970, 27% da renda. Em 1976, 28% da renda. E os 5% mais ricos do Brasil, olha que interessante. Em 1960, eles participavam de 27% da renda. Em 1970, 34% da renda. E em 1976, 39% da renda. Aí eu trago para vocês, em uma de suas frases mais famosas, no auge do milagre, o presidente Emílio Médici disse: "O Brasil vai bem, mas o povo vai mal."
Analise essa frase junto à tabela ao lado. Em que sentido ela explica as contradições do milagre econômico? Então vocês vão ter aí um tempinho para pensar e eu já retorno. Então, estudantes, respondido. Minha sugestão de resposta aqui para vocês. Lembrando que a pergunta foi em que sentido essa tabela e a fala do presidente explicita as contradições do milagre econômico. Então aqui, o bolo da economia nacional cresceu, mas não foi dividido. Os ricos ficaram mais ricos e os pobres cada vez mais pobres. Portanto, o milagre econômico não beneficiou a todos. Ao contrário, aumentou a concentração de renda e aumentou a desigualdade econômica do Brasil. O pobre ficou cada vez mais pobre e o rico ficou mais rico. Tá? O início dessa resposta diz referência a uma frase do ministro da Fazenda, Delfim Neto, que ele dizia que era preciso deixar o bolo crescer para depois cortar o bolo. Pois bem, o bolo cresceu e ainda não fatiaram ele. Certo? Então, retomado, o que nós vimos aí na aula de hoje? O milagre econômico foi o período entre 1968 e 1973, em que houve grande crescimento do PIB, do Produto Interno Bruto do Brasil. A propaganda foi muito usada pelo governo, inclusive a conquista da Copa do Mundo de 1970, como a gente viu na foto do Pelé ao lado de Médici. Apesar do crescimento econômico, houve também um grande aumento da desigualdade social no Brasil. Então, pessoal, tendo isso, agradeço por mais essa aula. Até a próxima.